Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Se não tiver, vai ficar se Deus quiser e Ele há de querer. Bora lá, gente, as nossas resenhas. Muitas pessoas estão pedindo para fazer resenha, gente, da Dona Renata Santos. Isso. Dona Renata está sumida aqui do nosso canal. Não estou resenhando muito sobre ela. Mas bora lá, né, Dona Renata? Gente, todo mundo sabe. E ontem. Ah, desculpa, gente. Já me atropelei aqui. Ontem, eu vendo os comentários lá de Dona Renata. Gente, Dona Renata não tem consideração pelos inscritos, não. Ela fala cada coisa, gente, com quatro pedras na mão. Assim, Renata, se você não gosta de um comentário, você exclui, tá? E se a pessoa continuar, você bloqueia, se você não gosta. Mas agora você aparecer com quatro, cinco pedras na mão. Tem comentários ali que você chega até a xingar os seus inscritos. Mas você é tão assim que você deixa um dia e no outro dia você já apaga. Quando você mesmo se toca que aquele comentário é muito pesado. Aí você trata seus inscritos assim, sabendo que se você tem o canal, que você está onde você está. É por causa dos seus inscritos, entendeu? Porque, Renata, é assim. Você que tem canal, nós que temos canais, precisamos dos inscritos. Entendeu? Não é eles que precisam de você, não é eles que precisam de você, é que precisa deles. Por isso, aprenda a tratar teus inscritos com carinho, mesmo os haters, porque os haters dão visualizações também. Tá? Mas não precisa você ir com quatro, cinco pedras na mão. Porque a educação nesse ramo que você vive é primordial. E tem outra. O YouTube, gente. Eu comparo o YouTube como se você tivesse uma loja e você vende o teu produto. E as pessoas compram, se elas gostarem. Mas aí vem. Quando você coloca uma loja. Os clientes, eles não precisam de você. Mas você que está colocando a loja, você precisa dos teus clientes para te darem lucro. Por quê? Porque a loja, ela só vai para frente se ele tiver cliente. Se não tiver, meu amor, tchau e bênção. E o YouTube é isso. Mas não, ela é super arrogante, super prepotente, gente. Vocês vê cada patada que Dona Renata dá nos inscritos, que só Jesus na causa. E depois ainda tem a cara de pau de pedir para os inscritos compartilharem para ela chegar à meta de não sei quantos inscritos. Aí teve alguns que até comentaram, alguns não, muitos comentaram: "É, Renata, você para maltratar a gente, você é muito boa, você é ruim, né? Mas quando você quer pedir alguma coisa a gente, você é a pessoa mais maravilhosa do mundo." Aí, gente, foi uma enxurrada de comentário negativo. Aí eu te pergunto uma coisa. Eu acho que ela até tirou isso do Instagram, gente. Aí eu te pergunto uma coisa. Saiba valorizar quem te valoriza. Saiba valorizar essas pessoas que estão com você desde o comecinho. Porque sem elas você não tava aí onde você está hoje. Só é uma dica que eu tô te dando, tá bom? Gente, se as pessoas se ligassem nas dicas que a gordinha dá aqui, vocês melhoravam muito, gente, muito mesmo. Olha a Dani Lima. A Dani, gente, ela não respondia os inscritos. Ela dava cada patada, não tava dando nem mais coraçãozinho. Mas agora, gente, ela tá respondendo. Tá dando coraçãozinho, tá sendo mais atenciosa. Deus ajude que seja porque ela tenha caído na real. Que não seja só falsidade. Mas pelo menos melhorou, né, gente? E se vocês gostarem do vídeo, gente, quiserem resenha de alguma pessoa, deixa aqui nos comentários, tá bom? Que eu vou fazer com todo carinho do mundo. Muitas vezes demora, gente, porque é um canal que eu não conheço. Eu tenho que ficar duas, três, até um mês vendo esses vídeos pra poder resenhar, tá bom? Beijão! Fiquem com Deus e até o próximo vídeo e se cuidem, gente. Nossa vida é o nosso bem mais precioso. Sempre tô dizendo aqui, mas tem gente, infelizmente, não tá levando a sério, tá?
Ah, gente, não esquecendo que você que quer me acompanhar no Instagram é MikaeleMendes58, tá bom? Espero vocês lá. Muita coisa que eu não posto aqui, gente, eu posto lá no Instagram.